Fala galera, bom dia a todos aí. Estamos mais uma vez aí, ó, com a MT-03. Vamos fazer um vídeo, galera, a pedido do pessoal que deixou nos comentários aí, para ouvir o som do motor dela, o barulho, beleza? Vamos dar na partida fria aqui agora pra galera ouvir aí, pra nós comparar aí quem tá procurando esse barulho, motor, essas coisas, pra tá ouvindo o som do motor. Vamos lá, parceiro, dá na partida dela aí. Dois cilindros, acabamos de dar uma partida com ele frio, entendeu? O motor tá frio ainda, dá uma aceleradinha de leve aí, parceiro. Pode ver que o motor dela chama mesmo pra andar, né, galera? Motorzinho muito filé. Nós não vamos cortar giro aqui porque o motor tá frio, entendeu? Só pra vocês terem uma ideia do barulho dele aí, ó. O som do motor é muito bonito. O tampo do radiador é aqui, vocês estão vendo. Beleza? Então foi só um videozinho rápido. Vou deixar vocês curtirem o som dela mais uma vez. Foi de lá pra vocês verem, ó. Silenciosa, muito filé, né, galera? Então vou ficando por aqui. Se eu lembrar de algum detalhe eu deixei na descrição. Valeu, galera!